Olá, hoje vamos te ensinar como retirar o fundo de suas imagens usando o aplicativo Background Eraser. Para baixar, é só pesquisar na loja de aplicativos do seu celular, remover fundo de fotos e procurar por Background Eraser e baixá-lo no seu celular. Após ter baixado e aberto o aplicativo, escolha uma foto de sua galeria e ele removerá o fundo automaticamente através da ferramenta de inteligência artificial. Você pode também apagar o fundo de suas imagens manualmente através da ferramenta de borracha e restaurar partes apagadas com a ferramenta de correção. Ambas ferramentas você pode ajustar tamanho e posição da região que será apagada. Existem outras ferramentas que você pode explorar, como por exemplo, a ferramenta mágica, que consegue apagar e detectar as bordas automaticamente. Suavizar, que retira aqueles contornos verdes que não são mais difíceis de apagar, suavizando as bordas da imagem. Corte e formas. Você pode contornar e cortar uma região através da ferramenta de corte, ou escolher um formato de corte através da ferramenta de formas. Após ter terminado de retirar o fundo, você pode prosseguir e salvar na sua galeria, ou, se preferir, pode fazer alguns outros ajustes antes de salvar, como colocar um texto e fundo na sua imagem. Então, após ter terminado, é só salvar na sua galeria. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Caso queira ver mais dicas e tutoriais, acessem essa playlist. Tchau!